Fizemos um jantar em homenagem ao Dia dos Namorados, para vocês se inspirarem. Bora lá? Decidi que íamos fazer um risoto de alho poró com bacon e uma carne na chapa. E o Júlio já estava picando para mim o alho poró bem fininho, enquanto estava ali o arroz arbóreo e os potinhos para fazer a mise en place. A mise en place é quando você coloca todas as coisinhas separadas nos potinhos antes de cozinhar. Tá tudo certo aí, amor? Tá tudo bem. Faca afiada. Só que esse negócio também faz chorar que nem cebola, que eu tô sentindo o olhar dele. Isso, ó. Ficou bem caprichadinho, que capricho é tudo, né? Fininho, você pediu fininho. Nossa, tá bem ardido ele, amor. Não tá? Tá ardendo o olho. Tá ardendo. Gente, vou chorar. Pode chorar. Só um pouquinho. De levinho. Nossa, Pronto. tá, esse alho poró tá forte Tá mesmo. bem forte, Vai ficar uma delícia. provavelmente. Pronto aí. Legal. Bom sim? Tá Aprovado? ótimo. Aprovado. A vela para entrar no clima. Ai, uma vela acesa é tudo de bom. Pronto, aqui tem 2 xícaras aproximadamente de 200 gramas de arroz arbóreo. Tem que ser arroz arbóreo, né, gente? Olha arroz de árvore. Pronto. E agora o bacon. Cadê o bacon? Tá aqui, ó. Isso. Mais ou menos isso, é. Então tá bom. E o corinho? Não, corinho não. Vai pro feijão. E sim. Mas esse não é o corinho, amor. Esse é? É, Ah, tá. parte de baixo, aqui Pronto. a parte de cima. Pronto. E agora, corta assim, Corta quadradinho? quadradinho. Isso. Talvez aí não tenha 100 Sim. gramas. Tá grande, Não, né? mas aí eu vou picar. Tá ótimo. Talvez você tenha que picar um pouco mais, tá bom? Tá bom. A gente precisa ter uma balança aqui, amor. Mas você tem. Não, mas uma balança com reguladinha. Aham, Cuida disso pra mim. tá bom. Mais uma fatia então? Isso. Tirar mais esse tanto aqui, ó. Tá bom. Esse aqui não tem corinho. Tá bom, melhor. É isso? É isso. Tá bom desse tamanho ou tá grande? Não, tá bom, pode deixar. Agora a cebola roxa. Agora eu vou chorar. Não, a cebola roxa não chora tanto. Na verdade, poderia ser uma cebola normal. Mas a minha cebola normal tá muito pequenininha, aí é preferível cortar já logo. Não precisa ser toda, viu, amor? Pode ser metade. Você faça Ai, o bonito. vídeo, amor, contando sobre a porta. Da casa? A porta da casa, como que você encontrou ela, Essa história é bacana. né? É quando tudo começou, né? Então, por conta dessa porta, Começou na porta do ter sítio. é verdade. Acho que eu sou meio maluquinho. Nós dois somos meio maluquinhos, né? Só um pouquinho. Peraí. Joga no fogão a lenha. Vou jogar lá, peraí. Como você quer que corte então? Corta quadradinho, pequenininho. Vamos pro vinho agora, né? Isso. O vinho que a gente tem aqui é um Sauvignon Blanc, Vale Central, chileno, um vinho muito bom. O tinto deles também é uma delícia, recomendo. Ah, legal.
que é? Meia... A receita é meia taça, mas esse cálice é pequenininho. Então acho que é legal. Né? Tem que ser branco, né? Pra não tingir o arroz. Essa quantidade tá boa. É. Agora, caldo de legumes. Você falou que você já fez o caldo de legumes hoje, né? Eu fiz, mas tá muito cheiroso, tá uma delícia. Mas tem muita receita de caldo de legumes na internet, é fácil. Não sei o que você fez aqui, mas ele tá muito bom. Tá muito bom, né, amor? Você falou que tem que ser coado, né? Sim, eu vou coar. Então, depois a gente vai coar. Não sei se precisa mostrar isso. Não precisa. Coar, é mas só tá coar. aqui o caldo de legumes. Perfeito. Agora a gente vai... Enquanto eu vou preparar o risoto, que o Júlio cortou tudo pra mim, ele vai preparar a carne. A carne. Mostra como é a carne, uma amor. costela premium. Peraí. Uma costela premium. Você tirou. Do açougue Boi Branco, lá de Cerquilho, que o meu genro trouxe para nós. Então, um abraço pro pessoal de Cerquilho, do açougue Boi Branco. Só carne premium de boi Angus. Delícia. Sensacional, deve ser uma delícia mesmo. O Léo vai pra lá e traz carne para nós. Então, e aí, enquanto o olha Júlio... aqui, olha, que maravilha. Olha isso, gente. Linda a carne. Olha que peça. Ó. Muito bonita mesmo. Com certeza vai ser uma delícia. Ai, já tá me dando água na boca. Então agora a gente vai preparar ela. Sensacional. Tá bom. Como é que a gente vai fazer? Como é que você vai fazer? Bom, a gente vai colocar no fogão a lenha, colocar em cima da chapa, né? É. Tem algum tempero especial ou a gente pode usar o tempero Faz normal? como você quiser. Tá, eu vou colocar um pouco de sal grosso e vou colocar algumas ervas. Tá bom, tá ótimo. Tá bom? Então, vou parar aqui um pouquinho. Tempo que eu vou lá atiçar o fogo do fogão, Fogão. colocar a chapa, vou preparar lá e daqui a pouco a gente volta já com a Pega carne as lá. ervas, aí a gente mostra as ervas que você pegou. Colher as ervinhas, se quiser a gente mostra o pessoal a gente colhendo lá. A erva que a gente vai escolher. Então é isso. O Júlio lá colhendo as ervinhas. Você pegou aí, amor? Peguei um pouco de curry, tomilho, 2 cebolinhas e vou pegar um pequeno de alecrim. Legal, legal. Se você quisesse salsinha, não precisa colocar. É lá na frente, tá? Na horta lá, junto com os alfaces, tá bom? Mas não precisa. Por causa do curry. Curry já tem um cheiro bem marcante. O curry, o tomilho e cebolinha. O alecrim é só para finalizar. Tá bom. Porque senão o alecrim acaba prevalecendo. Tá ok. Ele é muito, muito perfumado, o alecrim. E olha a nossa hortinha de tempero, gente. Aqui do lado da porta da cozinha é muito legal, né? Muito, muito legal. É legal, prático. Tudo erva fresca. O que você está fazendo aí, amor? Conta. Então, agora eu vou selecionar as ervas que eu peguei, né? Ah, você vai dar uma selecionada, tá? É, porque eu colhi lá, né? Aqui veio só um galinho seco, né? A gente descarta. Esse tá legal. Aqui tá legal, tá legal. Esse aqui é o tomilho. Olha que pequenininho que ele é, gente, ó. Você pegou o tomilho normal ou o limão? Tomilho normal. Tá. Né? Então, aí. Aqui já é o curry, ó. É. Peraí. Separa, mostra. Esse, gente, é o curry. O curry também é muito cheiroso, também é muito perfumado, mas ele não se sobrepõe ao aroma da carne, então dá pra colocar na hora do preparo esses aqui. Ao contrário do alecrim, que ele acaba prevalecendo. O alecrim você coloca só na hora de finalizar, só para dar um perfuminho. Tá bom. Deixa eu mostrar para vocês como eu montei a nossa mesa. A lareira tá, o fogo tá mansinho, porque daqui a pouco a gente vai vir aqui colocar mais fogo, né? Mais lenha e assopra e tal. Mas quero mostrar a mesa para vocês, como que eu fiz. Aqui eu tenho um carretelzinho de madeira, olha, é um carretel de madeira com rodinha. O Júlio achou esse carretel na rua e colocou as rodinhas para nós. Aí, para ficar na beira da lareira, porque tá frio, a gente coloca as almofadas no chão, coloca o carretelzinho e aí eu coloquei assim, ó, coloquei os 2 pratos um em cima do outro, né?
os talheres. Os talheres aqui eu tenho o talher para tirar o risoto, os talheres para a gente se servir e o pegadorzinho para pegar a carne, né? Porque aqui nessa chapinha o Júlio vai colocar a carne para ela não esfriar e do ladinho eu vou colocar a panela de risoto. Olha como tá. Aqui o vinho que a gente vai abrir e a vela que nós vamos acender. Como ficou bacaninha, né? Eu coloquei a dália cor-de-rosa, a dália vermelha e a florzinha branca para combinar com o bordado da toalha. E aí o guardanapo xadrezinho para dar um destaque. Aqui já é um guardanapo listradinho para fazer um composê. Coloquei os talheres de prata porque é em homenagem, que a gente está comemorando, né, o Dia dos Namorados, que a gente está fazendo a comemoração antes, porque a gente não vai estar aqui, enfim. Provavelmente a gente vai estar já esperando nossa netinha lá, então a gente está comemorando hoje, né, amor? Enquanto isso, o Júlio tá lá. Bom, aqui já tá tudo preparadinho, a mise en place para o risoto, né? Aqui também a carne que já vai entrar pro fogo. Vou fazer nessa panela aqui. A chaleira, se caso eu precise de água quente, eu tenho ela aqui com água quente. Então vai o bacon primeiro, depois a cebola, depois o alho poró, aí vai o arroz arbóreo, aí vai entrar o vinho e depois o caldo de carne e depois o queijo ralado. O queijo ralado também entra aqui. Eu não salgo esse risoto em momento algum, só lá na finalização que eu vejo se tá bom de sal, por causa do bacon, por causa do queijo, e a gente vai salgar só se for preciso. Então vamos lá. Gente, olha o queijo aqui, ó. O Júlio falou, e o queijo? Você não mostrou, mas o queijo tá aqui, ó. Tadinho do queijo. Ele ficou abandonado em cima da mesa. Mas tá aqui. Então o Júlio vai pôr aqui. Nossa! Eu acho que não sei se você põe a erva agora toda, não põe não. Não, toda não. É, porque eu tenho a impressão que ela pode queimar, sabe? Ah, mas queimar ela vai um pouco mesmo, mas aí a gente tira, fica o aroma, né? Ah, tá. Um fogo lindo, um marido lindo. O sol tá um pouco úmido, a gente vai devagarzinho. Tá bom, amores? Tá bom, não posso com muito sal, né? Tá bom. Deixa eu aproveitar e fazer um comentário. Esse caldo de legumes aqui que a Soraya fez, gente, na idade começou a vir as coisinhas, né? Então eu comecei a ter uns problemas de pressão alta. Esses caldos de legume, caldo de carne pronto que você compra, é uma bomba de sódio, gente. Não use isso. Você coloca ela, né, a esposa, a gente coloca na comida, depois sobe a pressão, você não sabe por quê. Esse caldo aqui, ó, que a Soraya fez é muito mais saudável, não tem comparação, e muito mais saboroso também, E né? cheiroso, né, amor? Nossa, é uma delícia, dá vontade de comer ele puro. É. Vamos lá. Dica. Eu vou começar a fazer o risoto. Então vamos começar o risoto. Então aqui eu vou colocar um pouco de azeite. Esse azeite aqui é do olival ou é outro? Não, esse é um azeite trufado, mas pode ser um azeite qualquer. Vamos colocar o bacon. E vamos fritar esse bacon. Amor, ficou um pedaço grande aqui, preciso que você corte pra mim. Tira ele do lado, já pica ele pra você. Escapou. Escapou. Agora eu tenho que esperar. Tá bom. Dá uma pausa aqui. Dá uma pausa. Vou picar o bacon. Fritou, tá. Fritou já? Sim, Ah, já bem fritadinho. Pronto.
Agora eu vou pôr a cebola. Cebola. Que aí ela vai fritar, vai fritar terminando de fritar o bacon. Eu botei um pouquinho mais de fogo ali, olha lá. Tava precisando Gente, tá um fogo alto. cheirinho bom demais. Né, amor? Deixando a carne esquentar. Cozinhar junto é gostoso, porque... Sei lá. É um... Como é que eu vou dizer? Não é só um passatempo, é uma atividade gostosa, né? A gente tá conversando, isso, tá interagindo, tá Um ajuda o outro. fazendo as coisas e vendo o resultado. Eu acho gostoso. Eu não consigo fazer sempre, porque eu fico envolvido nas minhas coisas lá. Mas é gostoso. Bom, só mais um pouquinho. Esperar agora a cebola. Como é que tá essa cebola? Tá quase, aí eu vou colocar metade do alho poró. Só Metade? metade agora, tá? Eu já vou pôr. Então, porque eu acho que a cebola já foi, o fogo tá alto agora. Pronto. Metade do alho poró. Legal. E que hora que entra o caldo ali? Daqui a pouco vai fritar ainda o arroz. Não quer pôr a panela pra cá pra ele ficar quente? Assim. Isso, vai deixando ele em cima Verdade. pra ficar quente. Olha o fogo saindo daqui, ó, gente, ó. Olha lá. Não, fora que a comida no fogão a lenha fica toda defumada, né? Fica muito mais gostosa. Coisas de viver na roça. De vez em quando saem umas formiguinhas do bambu, olha lá. Aí você tem que ficar caçando as formigas, senão ela vai subindo nas coisas, é assim. Tudo bem, agora eu vou pôr o arroz, Já? todo o nosso arroz, Eita! Por isso que eu gosto de colocar tudo na sequência certinha. Vou tirar esse daqui já. Deixa eu deixar pra cá. Pouco eu Então, levo. amor, Tá, deixa aqui. pronto. Ok, Eu vou trocar a colher, eu achei essa muito grandona, não gostei. tá bom. Está. Agora sim. Porque Melhor fica pesado na minha mão. Agora, o que acontece? Dá uma fritadinha, quando ele começa a fazer um barulhinho, aí coloca o vinho, tá? Mas ele ainda não tá fazendo barulho. Certo. Aí, gente, a formiguinha andando aqui, cadê ela? Olha lá. Dá pra ver? Ah, ela subiu. Aqui, Aí. amor. Olha lá. Tira ela. É isso que acontece quando ele põe a lenha, olha lá. Legal. Olha lá. Pronto. Vai, sai comigo. Voltando. E aí, amor? Começa a perceber que o arroz parece que quer dar umas estaladas no fundo. Então tá na hora de jogar o vinho. Que beleza. Pode parar. Que agora eu vou mexer. Eita, que eu pus a mão na frente. Vai ter que fazer uma edição. Tá, tudo bem, eu edito. E daqui Nossa, já tá com carne gostoso já. Ah, amor, agora eu vou começar a colocar delicadamente. Então, tem que esperar dar uma secadinha de novo ou você já começa a pôr Na verdade, é bom, quanto mais você mexe aqui, você vai liberando o glúten, né? O amido. Amido? Glúten. O amido. O glúten amido, libera o glúten amido. O amido amigo. O amigo do amido. Pronto, agora eu vou começar a colocar o caldo. Tá, então pode continuar aqui. Você vai pôr o caldo e vou mostrando pra galera. De conchinha. Vai de pouquinho em pouquinho. E mexendo. Mexendo. Tô mexendo. Agora acho que você pode parar, dar uma Eu olhada na sua vou virar carne. a carne, então galera, vou dar uma pausa, vou virar essa carne, daqui a pouco a gente vai colocar um pouquinho de sal por cima do outro lado. Também. O fogo tá legal, olha aí, ó, só o braseiro que formou ali. O risoto não pode ser a fogo alto também, não. Então. Fica beladérrimo, amor. Tá linda, como sempre. Parei um pouco de mexer o risoto, porque o Júlio vai virar essa carne maravilhosa. Vira, amor. Gente, agora que eu reparei, olha só, é sal Brahma, não sei se eu bebo ou ponho na carne, o que vocês acham?
Acho que eu vou pôr na carne. Eu ganhei sal, acho que foi Do Léo, né? do Léo, Veio lá de Serquilho também? Sim. Gente, ó. Deixei a carne para dar uma sapecada de um lado, né? Agora eu vou virar. Ó. Ave Maria. Olha aí. Amor do céu. Agora eu vou colocar um pouco de sal desse lado. E essa ervinha desse lado também. Vou pôr a ervinha primeiro. E é aquilo, para dar o aroma. Ela acaba saindo, mas... Amor, dá uma mexida pra mim no meu risoto, por favor. Gente, filmar, fazer vídeo pra vocês, não é tão simples assim. Ah, tá, não tá. Não tá grudando, não. Tá. Tá tranquilo. Eu tenho que colocar agora a concha de caldo. Vou trazer um pouco mais de fogo pra cá. Isso. Tá bom. Nossa! Então sai pouco sal, né? Você consegue dosar bem. Sensacional. Né? Muito bom. Acabei de colocar a outra metade, porque eu acredito que mais um tempinho, mais um pouco, ele já vai ficar pronto. Então, a outra metade do alho poró já entrou, né? A carne está quase pronta. Daqui a pouco eu viro, só para ela sapecar do outro lado. Já fatio e levo pro outro. Olha aqui, gente. Fala a verdade, que delícia. A carne vai ficar aqui, ó. E o foguinho ali. A gente vai colocar uma música, porque a gente não pode pôr a música aqui no YouTube, né? A gente vai pôr uma música nossa e vamos curtir, vamos comer bem. E aqui eu já coloquei um queijinho, caso a gente queira colocar em cima da carne. Eu acho que vai dar bom. Né, amor? Acho que tá gostoso. Vou acender aquela vela. Tem uma velinha ali, ó. Mas eu vou acender a vela de verdade, né, gente? Porque vela fake, não. A fake tá ali só pra dar uma graça. Mas a vela tem que ser de verdade. Tirar a carne. A carne, você acha que ela tá quase pronta? Eu acho que é só finalizar agora. Vamos provar esse arroz, que aí se ele estiver quase bom, vai faltar colocar Manteiga. o queijo ralado, O queijo. né? Vou levar Você lá vai pro tirar, outro. amor? Senão ela vai... Mas aqui tá sangrandinho ainda. Não, ela já tá até a parte de lá, já tá até passando já. É? Já tá... Não, ela começa a endurecer. Tá bom. Olha, ó. Tá. É que eu tenho que mexer o risoto, menina. Não posso... Tá bom? Mas olha aqui, ó. Ai, meu Deus. É, tá sensacional. Tá no ponto, tá no ponto. Olha lá, já tá até deixando de ficar vermelhinho, então tem que tirar, Tá bom. tá? Tira, eu acho que a gente devia ter colocado o risoto antes, né? E a carne Eu depois. vou pôr ela aqui na ponta do fogão, você vem aqui mexer. Tá bom, Eu vou fatiar e levo lá pro outro risoto. tá ok. Ó. Nossa, molinha, né, amor? Costela, gente, costela premium. Ambos. Costela Angus, por isso que ela é molinha. Olha Assim. lá. Ó. Sensacional. É boi, viu? Costela de boi, de vaca, enfim. Carne bovina. Carne bovina. Pronto, amor. Tá. E agora ele vai levar Lá, pode. a chapinha lá pra lareira. Na lareira. Olha. E aí fica aqui esperando ficar pronto Tirar o garfo. o risoto. Ah, é. Deixa o garfo aqui. Não quer. Meu Deus, amor, que delícia. Olha, sensacional. O Júlio vai finalizar pra mim porque tá pesado pra eu mexer.
Agora, amor, você provou? Tá faltando Tá sal? faltando sal, agora é hora Então, gente, é a colocar hora o sal. de completar o sal, se for o caso, né? No nosso caso aqui, a gente achou que tá bem sem sal, mas eu prefiro assim. Prefiro fazer tudo com pouco sal e depois acrescento. Quer pôr queijo primeiro, depois quando coloca o sal? Pode ser. Boa ideia. Então, Tá aí do seu ladinho. e a manteiga, põe como? Tá aí do ladinho. Primeiro o queijo. A manteiga é por último, o último ingrediente. Nossa. Olha isso. Você pode colocar a manteiga. A manteiga, olha, todinha. Tem que ser manteiga, tá, gente? Pra dar a cremosidade que a gente precisa. Sensacional. Tem como a gente levar essa panela lá na lareira, amor? Acho que não cabe porque tá o recheio já dá pra colocar do lado lá, né? Do lado, o que custa? Porque aí não esfria, né? E o sal. Ah, sim. Você vai provar. Peraí, deixa eu pegar um garfo aqui, alguma coisa. Provar o sal. Então, melhor assim. Muito melhor. Vamos pouco a pouco. Tá pronto, amor. Eu Tá. acho que tá pronto, com Agora, certeza, que eu só agora acho. eu vou levar, a gente vai levar pra lá. Enfim, vamos finalizar. E vamos comer, né, amor? Vamos comer, gente! Aqui o risoto de alho poró com bacon, né? Feito com todo capricho por mim e pelo Júlio juntos, curtindo a noite, brincando. Enfim, aqui a costela, na verdade a carne que a gente optou por fazer, que a gente ganhou do nosso genro. Gente, deu até calor. Deu calor, amor? Deu até calor, gente. E agora a gente vai... Eu pus mais lenha pra subir o fogo. Não, pra não ter a pô. comida quente, né? Porque Muito legal. Olha, agora nós vamos apagar um pouco as luzes, porque eu tô com a luz acesa para ficar Pra bom no filmar, vídeo, né? mas a gente vai apagar a luz. Vamos colocar uma musiquinha e vamos curtir a nossa noite do Dia dos Namorados. Gente, vocês gostaram? Façam pra vocês também. Vocês não tiver lareira, faça na sua sala, faça num lugar legal, num lugar aconchegante, façam junto. Eu não sou muito da cozinha, mas a senhora me chama e eu venho, aí eu me empolgo e ela vai dizendo o que eu tenho que fazer e eu vou fazendo. E é uma delícia aí, ó. E vocês estão vendo que Só o de estar Júlio fazendo junto, de a gente estar brincando, tá curtindo, tá se divertindo, é uma delícia. é uma delícia. O Júlio não tem vergonha, não tem timidez, eu tenho um pouco e ele acaba me ajudando nessa parte. Aqui eu vou mostrar para vocês finalizando e a gente vai comer agora. É isso, gente. Espero que vocês tenham gostado, né, amor? Feliz Dia dos Namorados antecipado. Um beijo, gente. Fiquem com Deus. Curtam o vídeo e se inscrevam no nosso canal.